felicidade estar aqui com eles todos, sobretudo como também eu sou pai, né? Sinto-me também como se fosse pai de todos que estão aqui também. Obrigado. Está nesse momento no Kwanza Sul. O Grupo Pinto Conto trouxe um espetáculo único que é o Grupo Manto, né, um grupo brasileiro que realiza um espetáculo intitulado Mundo Encantado, não é? É pela primeira vez aqui no Kwanza Sul e o Kwanza Sul está de parabéns por beneficiar, né, desse espetáculo que acredito muitas são as províncias que sonham com um espetáculo do gênero para a sua criançada. Thank you.